A gente leva aqui rapidão. Vai, Dura. Vai teu nome, filho. Lucario tá aqui. Se ele vier... Mitsu poderia até pegar a frontline ali, mas não quer. Será que vem, velho? Será que eles vêm? Será que eles caem na besteira? Caiu. Caiu na besteira. Caíram na besteira. Eu achei que não iriam vir, mas caíram na besteira, velho. Aí é foda. Bora de novo.